thank you Pessoal, Deus abençoe a todos. Como vocês estão? Deus abençoe. Muito obrigado uh, por assistir o nosso canal Vem Pensar TV. Bem-vindos mais uma vez. Eu sou o Pastor Jefferson Neto. Uh, finalmente estamos de volta e hoje para estudar né, o capítulo 11 do livro de Daniel. Portanto, esse vídeo é a conclusão do estudo do capítulo 11. Nós já temos um vídeo no canal com a introdução ao capítulo 11. Se você não viu, procure, sugiro que você assista primeiro essa introdução, depois volte e continue assistindo esse vídeo. E hoje, portanto, vamos falar diretamente sobre o capítulo 11, a trazer um pequeno resumo da parte histórica do capítulo e, e assim poder entender melhor a questão profética do capítulo 11 do livro de Daniel. É um livro fenomenal, é um livro extraordinário e o capítulo 11 é extremamente importante. Eu expliquei na introdução por que, que o capítulo 11 é tão importante para nos ajudar a entender o perfil do anticristo, porque veja bem uh, algo que precisa ser entendido. Quando nós temos uma história na Bíblia, um fato histórico que pode ser rastreado na história, algumas pessoas pelo fato de poder rastrear aquilo na história, algumas pessoas dispensam aquele fato. Aquele dado histórico, como já, já se cumpriu, isso é história, já está lá atrás. E elas então abandonam como se não, não tivesse mais nada a ver com as questões proféticas para o, para o futuro. E isso é um, um erro terrível quando se lida com a Bíblia, porque nós temos muitos fatos históricos na Bíblia, assim como pessoas, personagens históricos na Bíblia, que tiveram a, a influência profética além do seu tempo. Pessoas que tipificaram ah, acontecimentos ou tipificaram Cristo, por exemplo, como o caso de Abel, o caso de ah, José, o caso de ah, Moisés e por aí vai. Né? Ah, Davi e, e o próprio Josué, cujo nome é o mesmo Yehoshua, o mesmo nome que Jesus receberia e por aí vai. Pessoas que podem ser rastreadas na história, mas cuja história e cujo perfil profetizavam o futuro. Apontavam para algo que aconteceria no futuro. E além disso, tem as profecias que têm cumprimento em épocas diferentes. Às vezes uma, uma mesma profecia tem cumprimento em duas eras diferentes. Um bom exemplo é a Joel, capítulo 2, versículo 28. Há de ser que depois derramarei do meu espírito sobre toda a carne, vossos filhos vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões, e por aí vai, vossos velhos terão ah, ah, sonhos. E até sobre os servos e as servas de ramaria do meu espírito naqueles dias, diz o Senhor. E aí, logo em seguida, no versículo seguinte, vem, surgem sinais do final do tempo, mostrando que aquela profecia tem uma conexão com o fim dos tempos. Mas, curiosamente, no livro de Atos, capítulo 2, nós temos Pedro citando esta profecia e dizendo que esta profecia havia se cumprido na sua época. Então, como Pedro. Ah, era apóstolo e o texto de Pedro é inspirado. Não tem dúvida que essa profecia de Joel se cumpriu em parte no tempo de Pedro, mas o fato dela ter se cumprido em parte no tempo de Pedro não quer dizer que ela não tenha ainda algo para se cumprir no final dos tempos, quando aqueles sinais descritos lá acontecerão. Estão entendendo? Então nós temos que tratar com muito cuidado a Bíblia para não. Ah, para não engavetar determinadas profecias e, e dar por resolvido, de, resolvidos determinados assuntos que ainda estão em aberto ou que pelo menos ainda tenham outras camadas de cumprimento profético para o futuro. É esse o cuidado que nós temos que ter,? Tá? E por isso que estudar profecia gente é sempre maravilhoso, mas também é um desafio. E teve alguém que escreveu aí no, no, no meu canal algo que eu achei muito interessante, dizendo, olha, para que brigar sobre profecias? Porque profecia, ninguém é absoluto no que diz respeito a profecias. Profecia só fica clara depois que ela se cumpre. E tem um grande fundo de verdade nisso. Nós temos que continuar estudando, porque os dois únicos livros da Bíblia que tem promessa para quem estuda são o livro de Daniel e o livro do Apocalipse. Sabia disso? São os dois únicos livros que têm promessa para quem os estuda e os ensina. Olha que coisa tremenda. Então, eles são para serem estudados e eles são para serem ensinados. Agora, não podemos é bater o martelo e dizer que estamos absolutamente certos e que todos os outros estão errados e que, portanto, sigam a mim e esqueçam os outros. Isso aí é uma postura totalmente antibíblica, desnecessária e. e já, eu já mudei de opinião já algumas vezes. Você que está me assistindo certamente já deve ter mudado de opinião uma vez ou outra. Eu não descarto a possibilidade de vir a mudar de opinião no futuro. Hoje eu estou convicto do que eu creio, mas eu vou eliminar a possibilidade de de mudar de opinião no futuro. Absolutamente, porque absoluta é a palavra de Deus. Ah, ninguém é absoluto a não ser o próprio Deus através da Sua palavra. Ok? Muito bem, sendo assim, nós vamos agora dar uma olhada num gráfico que eu, que eu preparei e esse gráfico traz um resumo histórico do livro. Nós vamos olhar o gráfico e olhar o texto, o gráfico e o texto e assim sucessivamente. Ok? Muito bem, então vamos lá comigo. Ah, você vai ver logo no topo aí: cronologia do reino da Grécia dividida em quatro áreas, Daniel capítulo 11. Logo embaixo nós temos verso do lado esquerdo. Todos esses números aí são versículos do capítulo 11, tá? Logo à direita temos Reino do Norte, né? Com Seleuco, Nicanor. Aí um pouco à direita, ao centro, Reinos do Oeste, Lisímaco e Cassandro. Lisímaco na Ásia Menor, Cassandro na Macedônia. E a, na extrema direita, Reino do Sul, com Ptolomeu na região do Egito, ok? E lembrando que Seleuco é na região ali da, da Síria. A Iraque e Líbano, aquela região ali também conhecida como Oriente Médio, né? parte do Oriente Médio. Muito bem. Então, no versículo 4, nós temos a divisão desse império, porque ah, o livro de Daniel faz um rápido resumo. Se eu voltar para você aqui, cadê o texto? Espera um pouquinho. Deixa eu abrir aqui. Ok. Aqui está. No versículo. Ok, eu estou no 12, vamos para o 11. No versículo 1 dele, aqui está ah, eu pois no primeiro ano de Dario me levantei para o animar, aí ele apenas fazendo uma introdução, agora te declararei a verdade, eis que ainda três reis estarão na Pérsia e o quarto será acumulado de grandes riquezas mais do que todos e esforçando-se com as suas riquezas agitará todos contra o rei da Grécia, pronto, aqui encerra o assunto da Pérsia, ok? o versículo 3 ele cita Alexandre o Grande depois se levantará um rei valente que reinará com grande domínio e fará o que lhe aprover no verso 4 vem aquela divisão que eu te mostrei lá em azul. Mas estando ele em pé, o seu reino será quebrado e será, e será repartido para os quatro ventos do céu, mas não para a sua posteridade, nem né? tampouco segundo o poder com que reinou, porque o seu reino será arrancado e passará a outros. Muito bem, então sendo assim, nós temos logo em azul aí, você pode ver Seleuco, Nicanor, na região da Síria, também Iraque e Líbano, não é? Nós temos Lisímaco na região da Ásia Menor, e nós temos Cassandro, que seria ali a região hoje, né, compreende, compreende hoje a região da Turquia, Cassandro na Macedônia, né, que ainda existe, está lá, Macedônia e a Grécia, né, e o Reino do Sul, Ptolomeu, no Egito. Muito bem. No versículo 5, vou voltar lá com você, no versículo 5, nós temos aí, e se levantará o rei do sul... E um de seus príncipes e este se fortalecerá mais do que ele e reinará e o domínio será o seu e grande será o seu domínio, né? Muito bem. O que, é que acontece? Na parte 5 e versículo 5, logo na parte esquerda aí você pode ver. 5, nós temos aí Seleuco Nicanor, um dos quatro generais iria reinar sobre o seu próprio império, que é o norte, e se tornaria mais forte. E no sul ao mesmo tempo nós teríamos Ptolomeu do lado direito aqui, tá vendo? Então Seleuco Nicanor é o fundador do Império do Norte, enquanto Ptolomeu, o fundador do Império do Sul, OK? Então vamos ao versículo 6 agora. Versículo 6, cadê? Aqui. Versículo 6 diz assim: OK? Meu sistema está um pouco lento hoje, mas ao cabo de anos eles se, eles se alinharão, e a filha do Rei do Sul virá ao rei do norte, para fazer um tratado, mas não conservará a força do seu braço. Nem ele persistirá, nem o seu braço, porque ela será entregue. E os que a tiverem trazido, e seu pai, e o que a fortalecia naqueles é impressionante como que a Bíblia Sagrada é, é, é tão, tão precisa nas suas profecias. O que, que aconteceu quando Antíoco II Teos, que, a, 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 que herdou o reino de Seleuco, para fazer uma aliança com Ptolomeu II, Ptolomeu Filadelfo, que, diga-se de passagem, esse -Ptolomeu, Ptolomeu Filadelfo é o que ordenou a composição da Septuaginta. Né? A tradução do, do, dos textos sagrados do hebraico, incluindo os canônicos né, do Velho Testamento, para o grego da época. Esse Ptolomeu Filadelfo é o cara que ordenou a Septuaginta, que hoje é a, talvez o grande fundamento das traduções da Bíblia Sagrada, extremamente respeitada. Ah, reconhecida pelos os grandes especialistas da história, tanto os que já passaram como os que ainda estão vivos. E foi traduzida por 72 especialistas, linguistas especialistas judeus que falavam o hebraico, ah, tinham conhecimento do aramaico e o grego. Tá? É muito importante isto. E ele era filho de Cleópatra VII, porque tem duas Cleópatras na história, nessa história grega. A, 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 do Reino do Norte, nessa relação do Reino do Norte com o Reino do Sul. Essa Cleópatra, sétima mãe de Ptolomeu Filadélfo, é a, a Cleópatra famosa da história, que diziam que era muito linda e que, e, e que acabou seduzindo Marco Antônio da, de Roma. Enfim, esta Cleópatra, tá? Para você poder se situar na história, mãe de Ptolomeu Filadelfo, o, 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 o imperador que ordenou a, a, a tradução da Septuaginta. Muito bem. Versículos 7 e 9, deixa eu jogar aqui de novo para você. Versículos 7 e 9, você pode ver que do lado esquerdo, nós temos Seleuco II Calínico, aí Ptolomeu, Euer, Euergetes, irmão de Berenice, conquistaria o reino do norte. A Ptolomeu III, a Bom, o que acontece aqui? É para fazer essa aliança Antíoco segundo Teos, para fazer essa aliança com Ptolomeu II, o que, é que ele fez? Ele deu um, uma aliança por meio de casamento entre Berenice do rei do sul e Antilco rei do norte. Na verdade é o inverso, né? A Ptolomeu deu a Berenice em casamento a Antíoco II, na tentativa de fazer uma aliança, né? de, de, de fortalecer esta aliança entre os dois impérios, quem sabe para tentar a, por fim a um litígio, ou até mesmo com segundas intenções, que naquela época era sempre muito comum. E, e então Berenice a, a, se casou com o Seleuco, mas a coisa deu problema, porque olha, olha o que diz o texto, né? O texto diz, versículo 6, versículo, uh, mas ao cabo de anos eles se alinharão e a filha do rei do sul, lá do Egito, virá o rei do norte para fazer um tratado, mas não conservará a força do seu braço. Então, uh, nós temos isto uh, perfeitamente alinhado e profetizado por Daniel. Muito bem. Agora, dá uma olhadinha comigo no versículo do versículo. Uh, 7 ao 9, nós temos aqui uh, o Ptolomeu, uh, eu Hergetes, irmão de Berenice, conquistando o Reino do Norte. Por quê? Porque uh, esse projeto que deu errado, né, na tentativa de, de usar Berenice, Ptolomeu na tentativa de usar Berenice para fazer uma aliança com o Reino do Norte, uh, o projeto deu errado, a força do braço dela não, não, não prevaleceu e, logicamente, piorou o litígio. Aí o que, que acontece? Nós temos versículo 7 e 9, que olha bem o que, que diz. Versículo 7 e versículo 9. A história é impressionante, como que a Bíblia é realmente fantástica na sua profecia. Olha bem, olha isso. Versículo 7 ao 9. Mas do renovo das suas raízes, um se levantará em seu lugar e virá com o um exército e entrará nas fortalezas do rei do norte e operará contra elas e prevalecerá, e também os seus deuses com a multidão das suas imagens, com os seus utensílios preciosos de prata e ouro, levará cativo para o Egito. E por alguns anos ele persistirá contra o rei do norte e entrará no reino do rei do sul e tornará para a sua terra. Então, agora veja bem a parte histórica. né? Esse Ptolomeu Euergetes, irmão de Berenice, ele vai e invade o reino do norte em retaliação ao que o rei do norte fez com a tentativa de aliança com Berenice. A história está perfeitamente alinhada com a profecia. Aí nós temos o versículo versículo 10 a 14. Vamos voltar aqui. Versículos 10 a 14. Mas seus filhos intervirão e reunirão com um grande número de exércitos, e um deles virá apressadamente, inundará e passará e voltando levará a guerra até a sua fortaleza. Então, o rei do sul se exasperará e sairá e pelejará contra ele, contra o rei do norte. Ele porá em campo grande multidão e a multidão será entregue nas suas mãos. E aumentando a multidão, o seu coração se exaltará, mas ainda que derribará muitos milhares, não prevalecerá. Gente, isso é, isso é extraordinário. Vai até o versículo 14. Então Seleuco terceiro será uno e Antíoco o Grande, né? A, Dividiram aí o reino, guerra contínua entre os reis do norte e os reis do sul. Israel sofria por estar geograficamente entre os dois reinos. Então, nós temos do lado direito Ptolomeu, IV, uh, Filapator, e do lado esquerdo, no Reino do Norte, nós temos Seleuco III, Sirauno e Antíoco o Grande, tá? E aí, quando você lê do versículo 10 ao 14, você vê exatamente acontecendo isto que está profetizado. Só que nós temos que lembrar que essas coisas foram profetizadas no livro de Daniel, ainda quando o Império Persa estava em vigência. Ok? Por isso que é importante o início do capítulo 11. Olha como começa o capítulo 11, versículo 2: Agora te declararei a verdade eis que ainda três reis estarão na Pérsia, e o quarto será acumulado de grandes riquezas. Ou seja, ainda haviam quatro reis sobre a Pérsia, gente. Quatro reis. Depois desses quatro reis, viria Alexandre o Grande, o primeiro rei da Grécia proeminente. Depois de Alexandre o Grande, aí sim viriam os quatro reis do Império Dividido. Olha como que, como que a Bíblia é poderosa nas profecias e Daniel realmente um profeta respeitado um profeta amado e respeitado profundamente chamado considerado pela Bíblia como um dos homens mais sábios da Terra realmente é extraordinário porque a história foi exatamente isso é como se a, a, o anjo que passou a informação para Daniel tivesse lendo para ele um livro de história literalmente só que contando para ele profeticamente o que aconteceria com a autorização do Deus Todo-Poderoso e do versículo 15 a 16, nós temos Antíoco Grande derrotando o reino do sul e se apropriando da terra de Israel. Tá? O equivalente no norte era Ptolomeu Epifanes. Então, versículos 15 ao 16. Olha bem. Versículos 15 ao 16, vamos lá. E o rei do norte virá e levantará baluarte e tomará a cidade forte. E os braços do sul não poderão subsistir, nem o seu povo escolhido, pois não haverá força que possa subsistir. O que, pois, há de vir contra ele, fará segundo a sua vontade, e ninguém poderá permanecer. Diante dele estará na terra gloriosa, e por sua mão se fará destruição. Eu não sei o que, que causa em você. Ah, ver Deus contando a história antecipadamente eu não sei o que causa em você mas sabe o que causa em mim causa em mim um, um causa em mim uma paz causa em mim uma tranquilidade me dá um, me dá um conforto gostoso de saber que o, que o meu Deus o meu pai tem o controle total da história eu, eu não me deixo levar por sabe essa, essas Táticas de apavoramento que nós vemos por aí. Ah, esses dias, me, uma, uma pessoa querida do Rio de Janeiro me escreveu dizendo: Pastor, pelo amor de Deus, fala para mim o que, que você acha aí dessa profecia do tsunami que vai arrasar tudo? O que, que você acha aí dessa profecia do, do, do terremoto que vai estourar não sei aonde? Pastor, o que, que você acha de, de do, do fulano que teve um sonho não sei das quantas? Apavorada, sem paz no coração. Eu peguei e falei: Minha filha. Posso te falar uma coisa? Claro, pastor. Falei, minha filha, descanse no Senhor. Descanse no Senhor. Você tem que entender que, primeiramente, tem gente que faz de tudo para, para ter Ibope e para adquirir cliques. Para, para quem não sabe, existem pessoas que vivem financeiramente do YouTube. Vivem financeiramente do YouTube. Atinge aí milhares e milhares e milhares de... De inscritos, elas começam a ganhar dinheiro do YouTube. Então elas fazem qualquer coisa para criar vídeos virais. Vídeos que vão viralizar na internet. Por isso que quando eu falei sobre a história da Terra plana, que deu uma discussão infinita, eu comecei dizendo o quê? Eu falei, gente, por favor, não confunda o nosso canal com esses canais de teoria de conspiração que tem por aí. Eu não estou nem aí para essas teorias de conspiração. Eu não estou nem aí para quem sonhou que um furacão vai não sei aonde, que, um, que, um, um, que, um, que um, uh, um vulcão vai explodir não sei aonde, que um tsunami vai vir, não sei. Gente, eu não estou nem aí. O meu Deus é maior do que isso. E outra coisa, além do meu Deus ser maior do que isso, ele me deixou isso aqui para estudar. Eu posso estudar a sua palavra, eu posso ler a sua palavra. Aqui está o que eu preciso para me alimentar. Para que eu vou ficar me alimentando de, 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 de determinados vídeos a, a, assustadores da internet, porque o fulano diz, porque esse clã teve um sonho, porque... Meu... Gente, eu, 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 eu gostaria muito que as pessoas amadurecessem um pouco mais, no sentido de, de conhecer realmente quem é o seu Deus. Tá? É, o, é o que a própria Bíblia diz, o povo que conhece o seu Deus... Será forte e fará proezas. Se você conhece o seu Deus, você não se apavora com nada disso. Eu lembro 2012, gente. Eu tenho alguns vídeos aqui que eu não postei ainda, alguns porque eu tenho muito vídeo guardado, muita coisa produzida, guardada, que não dá para ir postando tudo, logicamente. Mas eu lembro em 2012, quando, no auge daquela paranoia do, do calendário maia. Eu, eu, eu preguei algumas mensagens na igreja dizendo claramente, gente, não vai acontecer nada em 2012. Primeiro, o, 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 o alinhamento dos computadores do ano 2000, lembram disso? Não, no ano 2000 vai acontecer uma catástrofe, porque todos os computadores vão zerar da Terra. E não sei o que, blá, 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 aquela história da catástrofe cibernética do mundo. Eu falei, gente, não vai acontecer absolutamente nada, computadores são programados, quem programa até o ano 2000 pode programar do ano 2000 até o do ano 350 mil. Computadores são programáveis, coisa absurda. E blá blá blá, não, porque não sei o quê, que que vai, vai dar o alinhamento, não sei das contas porque o relógio dos computadores, aquela história absurda, eu não sei quem lembra disso. Aí, em seguida, né, o outro ciclo era o. Calendário maio de 2012. Filmes, vídeos inundaram a internet. E pessoas igual loucas clicando para ver o que vai acontecer. Meu Deus, aí vinham as explicações magníficas. Não, é porque os planetas vão alinhar não sei com o quê. Não, é porque o, o centro da galáxia, o Sol vai estar, vai estar alinhado com o centro da galáxia que vai produzir um campo magnético, não sei lá, as pessoas inventavam absolutamente tudo para conseguir cliques e para produzir esse pânico diabólico que se produz na sociedade com essas mensagens irresponsáveis, malignas, que não tem outro propósito senão tirar a paz do coração do povo de Deus. Agora, só perde a paz quem não conhece o seu Deus. Se você conhece o seu Deus. Se você realmente é salvo e conhece o seu Deus, que importa que venha um tsunami aí para onde? Que importa que um vulcão vai entrar em erupção aqui ou acolá? Que importa que vai dar um terremoto no céu? Que importa? Quando eu sei o que diz a palavra de Deus, eu já sei o que a palavra de Deus diz. Eu sei quando as coisas vão acontecer. Eu posso não saber a data, mas eu sei as estações porque eu estou estudando o livro certo, eu estou lendo o livro certo e não emprestando o meu ouvido para esses malucos, loucos e irresponsáveis que tem por aí, que não querem outra coisa senão fazer a popularidade e conseguir cliques na internet. Então, e aí eu falei com ela, querida, não faça isso, vá descansar. Quando mandarem um vídeo desse para você, sabe o que você faz? Deleta o vídeo e vai ler a Bíblia. Leia a Bíblia. Que você vai descansar em Deus. Porque tem profecias assustadoras na Bíblia? Tem, mas elas são divinas. Portanto, se elas são divinas, elas não estão aqui para me assustar. Elas estão aqui para me avisar, para me preparar, para que o meu coração esteja reto, para que o meu coração vá bem. E então descanse no Senhor que tem o controle e o domínio de todas as coisas. Portanto, quando eu vejo algo dessa natureza, a história sendo contada com antecipação, com riqueza de detalhes. Riqueza de detalhes. O anjo passando para, para Daniel: olha, vai acontecer isso, essa vai tentar casar com aquele, esse aqui vai invadir lá, esse vai voltar e vai invadir acolá, esse aqui não vai resistir àquele. Riqueza de detalhes. Não é, é, é esses chutômetros nostradâmicos que nós encontramos por aí, essas profecias que cabem em 25 cabeças, né? são carapuças que cabem em 25 cabeças. Ou seja, algo que foi dito numa época que em alguma época vai encontrar um cumprimento de alguma forma. Não, a Bíblia não é assim, gente. A Bíblia é a boca de Deus falando, portanto, a precisão na Bíblia. E a história é contada de uma forma realmente extraordinária, de uma forma sensacional. Bom, no versículo 17, nós temos ainda Antíoco Grande, né? Deixa eu colocar para você de novo aqui. Antíoco Grande, versículo 17. Antigo daria Cleópatra, essa aqui já é uma outra Cleópatra, né? Cleópatra I, Cira, em casamento por aliança com o Egito. Ptolomeu, Epifanes, no Egito. Então, era uma outra tentativa de aliança, no versículo 17. Agora, olha bem o que diz o texto bíblico. Tá? E porá o seu rosto para vir com a força de todo o seu reino, e com ele os retos, e fará o que lhe aprouver e lhe dará uma filha das mulheres para o corromper, mas ela não subsistirá nem será para ele, e aconteceu na história como está profetizado. Do versículo 18 ao 19, nós temos ainda Antíoco Grande, né, que guerrearia contra o reino do Oeste, né? Agora já estamos falando aqui de Lisímaco e Cassandro. Mas seria impedido pelo surgimento do Império Romano. Então ele ia, tender, ele ia tentar invadir o oeste, mas com o surgimento, né, o levantamento do Império Romano, então ele se apavoraria e ele voltaria, porque o Império Romano já estava descendo de cima para baixo, do leste para o oeste, do oeste para o, para, para o leste e para o sul em direção a. A, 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 ao Oriente Médio, não é verdade? Porque ele vinha da Itália e o, o Império Romano veio se fortalecendo realmente de uma forma extraordinária. Aonde ele chegava, ele conquistava e não tinha nenhuma chance para os seus adversários. Então, a intenção dele, no caso Antíoco Grande, da região da, da Síria, era invadir, a, era dominar a região... A, a região de, de, de Lisímaco e de Cassandro, que hoje compreende Macedônia, Grécia e Turquia, mas aí com o crescimento, o levantamento do Império Romano, ele entendeu que realmente não dava. Aí o que, que acontece? Versículo 20, nós temos Seleuco IV, né? filapator, ele imporia impostos sobre Israel, mas seria destruído em poucos dias, no versículo 20. Então, olha bem. Versículo 20. Cadê você? Aqui está. Muito bem. Versículo 20: e Em seu lugar se levantará quem fará passar um arrecadador pela glória real, mas em poucos dias será quebrantado, e isso sem ira e sem batalha. Se cumpriu exatamente como está dito. Tá? E no versículos 21 ao 36, nós temos Antíoco IV Epifanes, que é o chifre pequeno de Daniel 7, ele faria guerra contra o Reino do Sul, mas seria forçado a desistir devido ao surgimento do Império Romano. Acabou se voltando contra Israel. Ele foi o profanador do templo. Então, esse aqui, do versículo 21 ao 36, tá? Deixa eu colocar para você de novo aqui, do versículo 21 ao 36. Depois se levantará em seu lugar um homem vil, ao qual não tinha dado dignidade real, mas ele virá caladamente e tomará o reino com um engano, e com os braços de uma inundação será arrancado diante dele e serão quebrantados. Como também o príncipe do concerto. e depois do concerto com ele usará de engano e subirá, e se fortalecerá com pouca gente. Ele virá caladamente aos lugares mais férteis da província e fará o que nunca fizeram seus pais, ah, nem os pais de seus pais, repartirá ele entre, ele entre eles a presa, perdão, e os despojos e a riqueza form, ah, formará os seus projetos contra as fortalezas, mas por certo tempo, e suscitará sua força e o seu coração contra o Rei do Sul. Com um grande exército, e o Rei do Sul se envolverá na guerra com um grande, muito poderoso exército, mas não subsistirá, porque formarão projeto contra ele. E os que cometerem, comerem os seus manjares o quebrantarão. E o exército dele se derramará e cairão ah, muitos traspassados. E por aí vai, vai contando a história até o versículo 36, ah, onde ele diz. E esse rei fará conforme, vou voltar no 35, e alguns dos sábios cairão para serem provados e purificados e embranquecidos até o fim do tempo, porque será ainda no fim, no tempo determinado, tá? E esse rei fará conforme a sua vontade e se levantará e se engrandecerá sobre todo Deus e contra o Deus dos deuses falará coisas incríveis e será próspero até que a ira se complete porque aquilo que está determinado será feito muito bem então veja bem aqui termina essa parte histórica tá eu vou também encerrar o vídeo logo em seguida porque o vídeo seguinte para nós completarmos o capítulo 11 vai ser o lado profético disto porque quando nós começamos aqui do versículo do versículo 23 em diante nós já temos aqui um paralelo perfeito do anticristo, porque antigo Epifanes é um tipo do anticristo. O que, que acontece quando você quer entender Jesus no Velho Testamento? Você estuda José, você estuda Moisés, você estuda Josué, você estuda Davi, não é verdade? Existem salmos ah, no Velho, no, no, no livro de Salmos, que eles foram escritos por Davi, mas que no Novo Testamento eles são aplicados ao Messias. Mas no entanto foi Davi que disse aquilo e o fato de Davi ter, ter, ter dito o salmo tem implicações proféticas para o futuro. É o que está acontecendo aqui. Então, na parte na parte seguinte, que nós vamos tratar do lado profético agora dessa parte do texto, uma vez que já fizemos o resumo do, do, do histórico do, do, do capítulo, então nós vamos ver esse paralelo entre Antigo Epifanes, a história do capítulo 11 e o tempo do fim, juntamente com o Anticristo. Ok? Então, eu espero que até agora tenha ajudado, espero não ter confundido a sua cabeça, espero ter ajudado e no vídeo seguinte, então, nós vamos ah, falar sobre esse lado, essa conexão profética, né? É uma conexão profética que é importante entender e desta forma, então, nós encerraremos ah, ah, o estudo do livro, do capítulo 11 do livro de Daniel, tá bom? Bom, muito obrigado a todos. Deus abençoe vocês. Em nome de Jesus. Amém.